hoje tem rodada decisiva do estadual. Os últimos jogos da primeira fase do Campeonato Piauiense. E serão definidos os semifinalistas do Estadual 2019. Olha aí, nossa especialista em futebol, Mayra Monteiro. Mayra entende tudo de esporte, hein? Você não conhece em casa? Mas Mayra dá aula de futebol pra gente aqui. O regulamento do Campeonato Carioca ninguém entendeu até agora. Só a Mayra. E ela vai trazer informações agora do Campeonato Piauiense. Mayra, boa tarde pra você com essa sua cara de quem saca tudo de bola, Mayra. Boa tarde. Boa tarde, Joelson, a você, telespectador do Jornal do Piauí. Olha, eu entendo um pouquinho, digamos assim, mas eu tenho ao meu lado pessoas que entendem bastante. Hoje está encerrando a primeira fase do Campeonato Piauiense, né? Nessa décima rodada, com 6 equipes em campo. Um jogo que vai ser bastante disputado, porque todo mundo quer sair bem dessa fase. Eu estou aqui com o Didimo de Castro. Didimo, esse vai ser um jogo bastante importante para todas essas equipes. Boa tarde a todos, é exatamente isso aí. São 3 jogos com as características que agradam ao torcedor. Muita luta em busca da vitória. Não é clima de amistoso, é clima de decisão pela importância que cada um tem. Bom, vamos acompanhar onde vão ser esses jogos, porque todos acontecem hoje a partir das 8 horas da noite, mas vamos acompanhar onde vai ser cada jogo. Aqui no Albertão joga Piauí e River. Os ingressos serão cobrados R$ 30,00 a cadeira, R$ 20,00 a arquibancada e meia entrada para mulheres nos 2 setores. Em Parnaíba, no estádio Pedro Alelaf, jogam Altos e Parnaíba com ingressos no valor de R$ 10,00 mais 1 quilo de alimento. E também hoje às 20 horas, 4 de julho e Flamengo se enfrentam na Arena Itacoatiara com ingressos de R$ 10,00, o valor da arquibancada. Vamos acompanhar também a classificação do Campeonato Piauiense até agora? Olha, o River está na primeira colocação com 18 pontos. O Altos é o segundo colocado com 15 pontos, também com 15 mais na terceira colocação, o 4 de julho. O Flamengo do Piauí tem 10 pontos, o Parnaíba na quinta colocação com 9 pontos e o Piauí é o 7º colocado. Didimo, tem favorito para esse jogo de hoje à noite? Podemos considerar como favorito o River no jogo com o Piauí. O tricolor, como vimos aí na classificação, tem 18 pontos contra 7 do Piauí. Não significa que já venceu o jogo. É evidente que tem mais possibilidade de vitória. Na cidade de Piripiri, o 4 de julho, jogando em casa, é sempre um grande adversário, faz uma bela campanha no campeonato. Tem 5 pontos à frente do Flamengo. Tem o apoio da sua torcida. Porém, o Flamengo precisa vencer o jogo para assegurar a participação nas semifinais. E na cidade de Parnaíba, o Parnaíba joga em casa, está tecnicamente inferior ao time de Altos, mas o fato de jogar em casa, precisar vencer o jogo, torcer por uma derrota do Flamengo para se classificar, leva o time parnaibano a um equilíbrio de ações com a equipe altoense. Olha, o torcedor vai poder acompanhar todos os jogos pela Rádio Cidade Verde, que vai estar aqui no Albertão transmitindo o jogo de River contra Piauí. Mas também os outros jogos poderão ser acompanhados nessa transmissão, não é isso, Didimo? Exatamente. Vai ser uma transmissão ao mesmo tempo dos 3 jogos e a partir das 18 horas a nossa equipe, os titulares do esporte, já estarão aqui diretamente no Albertão. Aí daremos uma parada de 19 para a Voz do Brasil e voltaremos às 20 horas com os jogos de Teresina, Piripiri e Parnaíba. Bom, muito obrigada, Didimo. Viu, Joelson? Eu estou aqui muito bem acompanhada de quem realmente entende de futebol. Você tem algum palpite para os jogos de hoje? Tenho palpite. Flamengo se classifica na última vaga, Altos e River nas duas primeiras. E outro time que vai classificar, Parnaíba, 4 de julho. Pronto, 4 de julho. Nessa ordem. River, Altos, 4 de julho, Flamengo. Você, Mayra Monteiro, acredita que alguma surpresa pode acontecer nessa rodada, não? Olha, o futebol sempre permite que surpresas aconteçam. Eu tô achando aí que o Flamengo, que tá dependendo só dele também para se sair bem nessa classificação, pode apresentar um bom jogo. Vou saber aqui do meu guru se essa previsão tem algum fundamento.
Pode ser, seu Dídimo? O Flamengo pode se sair bem, já que ele está dependendo apenas dele? Pode, pela importância da vitória. O Flamengo não depende de outro resultado, só depende dele, de vencer o jogo com o 4 de julho. Aliás, aqui em Teresina, no Lindolfo Monteiro, o Flamengo ganhou do 4 de julho por 2-1. Bom, é isso aí, Joelson. Bom, muito bem, Mayra Monteiro, obrigado pelas informações. E você não esqueça, em 105,3, Rádio Cidade Verde, a partir das 8 da noite, está lá com a transmissão do jogo, a rodada decisiva. Hoje aqui em Teresina, River e Piauí.